galera, começando mais um vídeo para vocês. Hoje estamos aqui com esse Gol, corzinha diferenciada. Apresentar o dono dele para vocês. E aí, Thiago? E aí, beleza? Tudo certo? Tranquilo? Bom. Fala um pouco mais aí do teu carro aí pra galera. Então, esse é um Gol Special 2003. Feito com a cor preta imperial. É original dele essa cor mesmo? É original da Paraty GLS91, mais ou menos, saiu. Cara, ficou muito bonito essa cor no teu carro. Que modificações tanto que você fez nele? Apenas suspensão fixa, roda 17, a interna básica, é mais um kitzinho básico, né? Aham. Suspensão e chão. Rodinha. Suspensão fixa. E o que teve que fazer tanto para rodar nessa altura? Na verdade, tava só suspensão trabalhada, não tem ponta de eixo, nada. Foi feito longarina, dianteira, só erguida motor, caixa e agregado apenas. Só o kitzinho básico mesmo. Só para rodar liso nessa altura. O simples e objetivo. Exatamente. E aqui atrás? Só um somzinho. Tem um básico, subzinho, módulo. Um subzinho de 12 da Bravox, um módulozinho Buster. Só para dar aquele gravinho. Só pra qualidade, né? Rodinha 17, é? Isso, as 17, as BBS BRW, né? Aham. Uhum. Fala 7, pneu 6540. Fitinho isolante pra... Fica bom pra rodar, né? Isso. Até as caixas de roda traseira foram feitas, tudo, dá pra rodar bem mais baixo. Cara, o bom é que não fica muita borda, né? Não, esse pneu é bem tranquilo pra andar. Fica pouca coisa de borda, né? Fica bem de boa mesmo. Mas, cara, tá um espelho essa lata. Você trabalha com embelezamento também, né? Isso, tem uma estética automotiva. Até foi eu que fiz o embelezamento. Tá explicado, então, o porquê do brilho. Motor, essas coisas, você não fez nada de modificação? Não, o motor é 1.0 mi, originalzinho, é o Special, né, 2003. Sim. O basicão mesmo. Vou mostrar um pouco mais dele por dentro. Aqui eu já vi que você colocou uma mídiazinha nele. Isso, são dois jeans da Positron só. Aham. Só pra ter um volantinho da Surf. Pra ter que trocar o símbolozinho, tudo é só o básico mesmo. Só, né? O básico. Esse modelinho Special, ele é uma ediçãozinha diferenciada, então, da Volkswagen? Isso, é um modelinho mais novo, né? Geralmente é o 2003 e se encontra o G3, né? Esse é o G2, sim, mesmo. Sim, sim. É os últimos modelos, acho que o último modelo, se não me engano, são 2004, esse é o 2003. Top. Vou mostrar um pouco mais por fora aí. E esse carro tem uma história bem legal, né? Ele já foi teu, foi, voltou e... E não sai agora. Ou sai? Tá quase saindo, né? Tá quase saindo de volta? Cara, eu lembro, ele era teu, aí você vendeu e pegou de novo e... Tem história o golzinho. Olha aí, ó, galera. Saveirinho. Cara, bonito, muito bonito mesmo. É o simples e objetivo que fecha, né, cara? É o kitzinho que não tem erro, né, cara? Não, diferenciou bastante. A cor e o brilho, né, cara? Cara, muito. Não sei se a galera vai ver aqui no vídeo, mas ele tem bastante pigmentação mesmo, né? E foi ideia tua fazer? Você fez ou como que foi? Você pegou esse carro já assim? Mas ele era dessa cor já ou não? Era o preto liso, aquele preto normal, né? Aham, preto, preto normal. Tava bem feio. Daí como ia resolver pintar o carro, não adiantava eu pagar e pintar da mesma cor, né? Daí já resolveu mudar. Diferenciada. E teve que mudar alguma coisa no documento dele ou... Não, ficou o cinza e o preto e é quase a mesma coisa, né? É, na verdade é o preto imperial, né? Só que Se pegar uma blitz no sol vai ser difícil questionar que é preto. Sim. Parece marrom, né? Aham. Vamos abrir o capô dele pra mostrar um pouco mais. Não, mas acertou em cheio mesmo na cor dele, cara. É, bem diferenciada a cor. Diferente. Eu mesmo nunca tinha visto um Gol dessa cor. O sol é muito top mesmo. Só tá meio sujo, mano. Abri pra gente dar uma olhadinha. A caixa de roda foi só a traseira que foi feita, então. Nem tem como ver por dentro ali, né? Não, pior que não tem como. Tá bem sujo, na verdade. Xenon, reatorzinho. Xenonzinho.
Tem uns fugas que tava andando nas 18, enfincado, umas épocas. Tava, já teve vários sete. Teve vários sete já, então. Já teve TSW, já teve 18 da BMW X6, largado na fixa. 18? 18. Cara, top, top. Eu fui pro Bajete e tava com 5 de caixa de armas mesmo, nas 18 na fixa. Ei, eu lembro que quando você pegou esse carro, eu acho que ele tava com umas outras rodas, né? Isso, peguei nas Orbital 17, daí tava com 205,40, né? Só que daí é impossível andar, né? 205,40 é muito. Muito alto, já, né? Primeira semana já foi os pneuzinhos, daí já troquei roda, já botei umas 18, daí já ganhei pro Tetão fazer uma fixa meio brava. Daí acabei montando umas taludas, umas 15 tava 9, mas daí não curti. Já teve todo tipo. De 7 já Chora teve, boy, cara. Euro. Tudo já. Cara, top. Mas agora quando você efetuou a compra dele de novo, ele tava com outro jogo de roda também, né? Tava com outro jogo de roda, não deu 10 minutos e já pegamos o 10. 10 minutos já trocou. É o que eu falo, galera. É roda, muda totalmente o carro. Tá enjoado com o carro, vai lá, troca a roda, parece que, cara, fica outro carro. Tava com as 17 do Up, se não me engano. Ah, é, do Up novo, hein? Isso mesmo. Eu já não curti muito, já pedi as BBS daí. E aí, ficou... Realmente difícil, hoje em dia já é difícil o carrinho que fecha tanto as rodinhas, mas esse aqui ficou bem bonito mesmo, essas BBSzinhas combinou o brilho das bordas com o brilho da lata, fechou mesmo tudo o kit, né? E você tem mais algum plano aí pro projeto ou o plano é vender já de novo? Pois olha, teve uma proposta esse final de semana, talvez semana que vem já vem um videozinho de carro novo. De carro novo já? Top, então. Top. E quer deixar um agradecimento aí pra alguém? Agradecer a alguém? Agradecer a você pra filmar o carro ali, o Patrick que me vendeu o carro de volta, comprou. Sim. E me vendeu de novo. E quem quiser fazer um espelhamento no carro, só curtir a página Wolf Car Garage lá. Vou ficar. Fazer um orçamento, mas damos um talento no carro. Beleza, também. Então. Valeu, eu agradeço a você também por deixar a gente estar filmando o teu carro, né, cara? E... Agradecimento a todos aí que estão assistindo aí até o fim o vídeo. E quem puder também se inscreve, vai deixar o like lá no canal, fortalecer pra gente estar sempre vindo com novidades aí pra todos. E aí galera, obrigado a todos que assistiram o vídeo até aqui. Quem puder se inscrever, deixar o like lá, compartilhar o vídeo. Eu agradeço demais mesmo. A gente sempre vai estar trazendo novidades aí para todos que curtem aí esse mundo dos carros baixos e tudo mais. Muito obrigado mesmo a todos. Até mais.